Meu dia, e esse cabra sem vergonha enchendo a cara. E a bestona véia fazendo tudo dentro de casa. E eu falei pra todo mundo ouvir mesmo. Vou já atrás dele. Rapaz, mas tá muito forte, mas... Desde 7 da manhã que eu bebo, rapaz. Eita, Neto, a tua mulher tá vindo ali, Neto. Eita, corre. Mamãe. Bora, cadê o Neto? Neto, faz tempo que eu não vejo ele. Ah, quando eu pegar ele... Hoje ele escapou fedendo. A sorte dele é que eu não achei ele. Em pleno meio-dia, uma ordinária dessa nos baixando a cara, enquanto o escravo rei aqui faz tudo dentro de casa. E eu falo pra todo mundo ouvir. Tô dizendo mesmo, ainda quer ter razão. Só na baixa da égua. Oxi.